Tive que parar, meus amigos. Deu vontade de parar aqui pra contemplar esse... contemplar! Falei isso não, falei? Contemplar esse morro aqui, velho. Não sei se vocês vão ter a mesma... Olha só. Que massa. Olha o silêncio. Nossa, mano. Muito bonita aqui a região, viu, velho? Tava a 116 km lá pra frente. Falta mais ou menos aí uns 100 e pouco pra eu chegar em casa. É lindo, viu, mano? Aqui tá uma baita de uma curva. Mas é uma curva muito forte mesmo. Aí sobe. Vou sair lá naquela... negócio lá em cima. Mas é muita serra. Muita coisa bacana. Aí você imagina. Pegar um estradão desse aqui. Conhecer o Brasil. Tantos lugares massa que tem no Brasil que a gente não conhece, né? Olha, a altura disso aqui vocês não têm noção. Eu não sou ninguém aqui, velho. Perto dessa natureza. Na verdade, ninguém é, né? Dá uma olhada. O tamanhozinho da moto na imensidão. Nossa, filho. Entre um corre e outro. Eu tinha que estar voado aqui já. Já tinha que estar longe. Eu era pra estar 10 minutos na frente aqui. Mas... a vontade de parar foi muito grande. Isso aqui você só lembra de Deus e... muitas das vezes é melhor até isso aqui falar com Deus do que sair pra igreja. Sentar e sair da mesma forma. Caraca, mano, que lindo, velho. E tá armando chuva pra dedéu, ó. Chuva que Deus manda. É aquela velha frase, né, mano? Bobeira é não viver a realidade. A realidade é essa aí. Então, contempla comigo aí, cara, que tá lindaço. Lindaço, lindaço. Agora que vamos.